Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll fall now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on várias coisas. E aí deixa eu explicar pra vocês. Ontem, terça-feira, eu fui na cidade, né? À noite a gente comprou algumas coisinhas. Eu queria muito ter gravado comprando as coisas lá no mercado e tudo mais. Só que não deu, né, gente? E aí, como vocês sabem que a gente tem a mercearia, o grosso, o arroz, o feijão, a carne, essas coisas ali. Então eu comprei só essas outras coisinhas, sabe? De comer no dia a dia. E aí eu comprei, mostrei pra vocês guardando, eu comprei um pimentão, comprei umas frutinhas, essas coisas, guardei tudo ali na geladeira, só dei uma limpadinha, tá, gente? Eu não limpei mesmo não, só foi mais pra organizar,
tá limpa. Semana passada eu lavei a geladeira toda. Sábado, eu acho. Acho que foi sábado. Enfim, deixa eu falar com vocês. Eu comprei esse tal desse pato. Muita gente eu escuto falar desse pato pro banheiro. Aí eu resolvi comprar, como vocês viram, já coloquei. Fiz uma manutenção, passei só um paninho no banheiro hoje, porque a Karine ainda não tomou banho. Então, quando ela tomar banho, eu jogo a água da banheira e rapo, sabe? Mas no momento eu só passei um paninho lá. E aí eu coloquei aquele pato. Comprei também um sabonete líquido pra mão. E aí eu pus lá no porta-sabonete, né, do banheiro. Que mais? E é isso. Aí, como vocês viram, já limpei a casa, já arrumei. E aí agora eu vou lavar a louça, que também já almocei. Aí agora eu vou lavar a louça. Tem bastante louça pra lavar, nossa senhora. Acumulou, né, de ontem. Aí é isso. Vou lavar ali a louça, limpar o fogão. E o fogão eu vou limpar com um produtinho que eu comprei ontem também. É um uau verde. Então, eu espero muito que vocês estejam gostando aí do vídeo, tá, gente? Deixa o seu like, que me ajuda demais. Me segue lá no meu Instagram também, no TikTok, no Kawaii, que eu deixo os links tudo aqui, tá? Na descrição. É só você clicar na descrição que você vê. Comentem no vídeo o que você tá achando nesse momento, tá? Que senão vocês esquecem na hora de chegar no final. E mais uma coisa, se inscreve, gente. Tem a porcentagem no YouTube, me falam, sabe? A porcentagem de pessoas que assistem o vídeo que é inscrito e que não é. E a maioria que assiste não é inscrita, gente. Então se inscreve nesse canal, tá? Me ajuda aí. E é isso. Então vou ali lavar a louça e limpar o fogão. Que o resto foi esse aqui, ó, que eu comprei. Esse aqui é o Marine. Tinha o de lavanda, mas eu conversei com vocês lá no Instagram que depois que eu engravidei da Karina, eu enjoei do cheiro de lavanda. E aí hoje em dia eu também vivo enjoada, não gosto do cheiro de lavanda mais. Aí eu comprei, tinha lavanda e esse aqui, aí eu comprei esse daqui. Esse aqui é o sabonete, gente, sabonete líquido. Aí eu coloquei ele pra lavar as mãos e tudo mais. E aí dá pra você usar esse aqui, sabe? Aquele daqueles que levanta assim, ó. Mas aí eu resolvi colocar lá mesmo, já tem, né? E aí ainda sobrou um restinho, ó. E depois, conforme for acabando, e isso aqui eu não vou jogar fora, gente. Eu adoro guardar recipiente pra fazer misturinha e colocar dentro. E o uau que eu tava falando pra vocês foi esse aqui, ó. Aí eu vou usar ele pra ver como que se sai no meu fogão. Aí eu comprei. Esse aqui é de limão. Limão siciliano. Então... Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but haters got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me,
render. Falei até pra vocês lá no Instagram que eu tô assistindo. E coloquei um pouquinho de sorvete. Gente, eu mereço uma taçona de sorvete aqui pra descansar um pouco. Olha quem tá chegando aqui. Ela não pode me ver mexendo no celular que ela vem pra cá, né? Sou danada. Ai, que linda. Que é isso? Oi, fia. Gente, como cresce rápido, né? Vocês lembram, né? Quando eu comecei o canal, tamanhozinho que era. Tinha um mês, não sei. Quem tá aqui desde o comecinho do canal, se não, vai lá num dos primeiros vídeos pra você ver o tamanhozinho que ela era, gente. Nossa senhora. Mas enfim, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já vai deixando seu like, se inscrever no canal. Me segue lá pelo... Ô, menina! Ai, que susto! Me segue lá no Instagram, me segue no Kawaii, me segue no TikTok. Vai estar os links aqui abaixo e os arrobas passando aqui na tela. E compartilha, gente, esse vídeo com seus amigos. Fala assim, ó, assiste o vídeo dessa mulher e se inscreve no canal dela, que ela é muito legal. Pode fazer isso pra mim. Façam isso pra mim. Enfim, gente, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!